questão de ajustar o ritmo, nós vamos até a nota Mi. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Fá, Si, Dó, Ré, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Quem é si bemol vai fazer escala de Ré com Dó sustenido. E vai até a nota Fá sustenido. Quem é? Instrumento em Mi bemol. Ele vai começar no alto lá, conforme fez aqui, né?